Fala galera, beleza? Eu sou o Robinho, bartender e um dos donos aqui da Red Show Pub. E hoje, por eu ser um amante fiel ao Jack Daniels, hoje eu trouxe um drink feito com ele, com o nosso querido Jack. Chama-se Applejack. Nele o que que vai? Vai o Jack, vai um licor de maçã, que é fácil de encontrar em qualquer mercado, e um xarope de maçã verde também. Beleza? Então vamos começar. Todo drink que você for fazer, você coloca sempre primeiro o gelo, pra bebida já descer, já ir gelando na sua coqueteleira, certo? Então vamos lá. Coloca umas 3 pedrinhas de gelo, 50 ml de Jack. Na sua coqueteleira. Vamos pôr o xarope de maçã verde, também é bem fácil de achar. Coloca-se 15 a 20 ml. E por último, o licor de maçã. Esse é mais fácil ainda de encontrar, gente. Vamos lá. E só bater agora. Vamos lá. Não precisa bater muito. Pega o seu strainer. Abre um pouquinho para cair o gelo. 2 pedrinhas está ótimo. Completou. Tá pronto, só servir. E saúde. Pra quem gosta de Jack, esse aqui é um baita... Baita! Não, baita... Isso aí, pra quem gosta de Jack, esse daqui é um puta de um drink gostoso pra caralho. Ficou bom assim? Beleza? Se você gostou, não se esquece de se inscrever no canal, de dar like, de compartilhar com seus amigos e joinha, né? E dá o joinha também. Falou, gente? Esse é meu. Façam os seus e curtam muito. Saúde!